Death Knight's the worst. Hey, I have feelings, you know. Gallic is the worst starter in the game. Choose Elhane. Let's see how that works out for you. Do we have the clip? Oh, I never get tired of seeing that. Death Knight is good for food, I guess. Wow, that's just... Look, I didn't ask to get summoned, okay? What? You think this is easy? Can we cut? Raid, choose your champ. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos e informações de Raid Shadow Legends. Pessoal, calor de verão, tá começando o calor de verão, né? A gente tá chegando em julho, férias do meio aí do ano, né? E vai ter muita gente jogando, né, o jogo, não só por parte do Raid, enfim, demais outros jogos aí que temos disponíveis, seja para aparelhos celulares, seja aí para consoles, enfim, né? Muitos jogos sendo lançados esse ano, né, gente? Muito jogo, mas enfim, em termos do Raid, a galera vai estar brincando, com certeza, né? E temos aí a Trunda Jilt Mallet, né? Então ela vai estar aí com a skin dela. A gente vai dar uma olhada nisso, né? E o evento aí do caminho da luz. Evento esse que pra mim é o caminho do inferno, mano, porque... Quem é pay to win, a galera que gasta com o jogo, vai ficar bem mais fácil a parada, né? Aí agora a gente que joga gratuita, é aquela coisa da gente utilizar nossos recursos aí nessa questão. Eu sugiro a vocês lá logo de cara, não gastar recursos de vocês referente a esse caminho da luz. A não ser se tiver aí um CVC na parada, né? Clã versus clã, ou até mesmo aí uma fusão na pauta, né? Que tem aí a... junto, né? Que consiga ter os eventos ali praticamente... na mesma pauta, né? No mesmo momento que tiver rolando tal caminho da luz, né? Fora isso, fora de cogitação. Mas a galera que gasta dinheiro, tanto faz, né? Ou até mesmo quem for novo aí no jogo, né? Pode ir tranquilo, vai gastando aí os recursos de vocês. Mas quem já estiver jogando Raid há um certo tempo, é melhor guardar recursos do que já sair gastando aí. O que é claro que quer que vocês façam, né? É isso, é vocês gastarem dinheiro no jogo aí, né? Ter energia e tal, referente aí a esse novo recurso, né? Que a Plarium trouxe no jogo, que é o tal aí do Caminho da Luz. Mas vamos lá, gente. Vamos ver o que é isso, mano. Vamos ver o que tá rolando no jogo. Vamos entrar aqui. Temos aí calor de verão, a skin da Tunda chegando e aqui o Caminho da Luz. Certo? Novo evento aí do jogo. E esse evento, gente, né? Então, já repara que eles já estão vendendo aí. Tem a janela de pop-up, já tá vendendo aí. Tudo que é pacote referente aí a energia, multibatalha, tudo, mano, tudo, tá? Porque digamos que vocês vão conseguir ali ter as moedas pro caminho da luz, né? Digamos assim, de acordo com a performance que vocês vão ter no jogo, certo? Então vamos dar uma olhada aqui em termos de torneio e assim como em relação a evento. Então vamos aqui na pauta, torneio do Golem de Gelo, já começa ali a questão dos eventos, né, de verão. Aqui, ó, vai 20 horas para começar, então vamos lá. Beleza, aqui tem aqui alguns itens para ser buscado. Tá, eu creio que ainda não tá na parada. Deixa eu só pegar aqui, gente. Eu creio que quem terminou aí o Hellcat já deve estar todo felizão. Olha aí, gente. Tá chovendo de essas janelas de pop-up aí pra poder ter... Olha aqui, ó. Caminho da Luz. Aí o lance é buscar essas moedas aqui, né? Então aqui uma chave eu acabei abrindo. É a chave abrir aqui logo aqui no meio, direcionada pra ter os livros aqui. Né, principalmente o livro lendário ali. É lógico que a galera vai pelos fragmentos também. Né, então aqui é uma escolha de vocês, certo? Aqui com relação ao caminho que vocês vão seguir. Né? Aí reparem que é preciso ter os recursos, né? Que são as moedas da luz aí. Né, tais moedas aí é participando aqui do jogo. Né, coleção de campeões, calabouços, campanha, né, loja, enfim. Né, a loja. Tá aí, gente. Tá aí.
Olha aí. Eu não sei quanto que tá em reais, mano, mas... Isso é fora de cogitação, né? Fora de cogitação. Raid sendo raid, né? Então a galera vai gastar. Tem gente que vai gastar com isso daí, mano. Vai gastar com isso daí. Eu não gasto, mano. Eu não gasto. Como eu disse, se tiver um evento do Caminho da Luz, a gente vai juntando os recursos aí e caia junto com outros eventos que temos no jogo, com relação a clã versus clã, até mesmo em uma nova fusão, tudo bem, mas só pra poder ir no Caminho da Luz aqui, eu acho que foge do nosso poder, né? Quem joga de graça no jogo foge praticamente das nossas intenções, né? Quem tá regulado no jogo, essas coisas com relação a gasto de recursos, né? Então eu não vou gastar meu recurso com isso, né? Eu creio que outros jogadores que vai no mesmo ponto de pensamento aqui do Betão vai fazer a mesma coisa, né? Mas estamos tendo aí essa parada do caminho da luz, né, gente? Até é engraçado isso falar, mas não sei se vocês conhecem o Jack Black. O Jack Black é um dos famosos comediantes aí de Hollywood. E o filho dele, ele joga o Raid Shadow Legends, né? Então eu vou mostrar aqui pra vocês, gente, olha lá. Teve uma entrevista dele, até engraçado que o Asmongold colocou ali, e o filho dele, gente, incrível, vocês terem uma noção. O filho dele, baleia, né, claro, né, pô, pai é famoso em Hollywood, né. O filho dele gastou num dia 3 mil dólares americanos comprando itens pro jogo, tá? Buscando ali um campeão em específico ali, enfim. Ele tentou explicar ali, mas nessa entrevista que ele deu ali. Mas, gente, 3 mil dólares. Aí ele pegou e ele bateu a real pro filho dele. Conversou com o filho dele e falou, olha... por mais que eu faça os filmes, né, tipo, ganho um certo dinheiro, mas se você gasta 3 mil dólares, preciosos 3 mil dólares americanos por dia, a gente não vai poder viver aqui mais, entendeu? Então, é uma coisa fora da realidade, né, e o filho dele gastou num dia 3 mil dólares, mano, o filho dele. E ele foi vendo ali, porque todos os gastos referentes ao cartão, né, caiu na mensagem no celular dele. Ele foi vendo. Pô, o que que é isso, mano? Né, mas foi engraçado isso, né? Foi engraçado. Então, aqui, ó. Hey, what's that mean? Sammy's super into apps. Here we go. Yeah, here we go. All right, now we have to... Tá, ele tá falando aí, ó. Né, com relação a gastos aos aplicativos. Yeah, there we go. Let's see it. Aí ele falando que ele é um péssimo pai, porque ele gosta muito de jogar jogos também pelo iPad, né? Pelos tablets. Aí ele tá explicando que teve um jogo lá que o filho dele gostou, no caso o Raid, eles não citam o Raid, mas é o Raid, tá, gente? Ali foi comentado apenas pelos Asmongold, mas foi citado que é o Raid Shadow Legends. Aí, de princípio, o jogo fala que é gratuito, principalmente pra criança, até devido aos comerciais do Raid. Você sabe como é que é, você sabe como é que é o comercial do Raid, né? E... o filho dele gastou uma nota, mano. Gastou uma nota, caiu na parada, velho. Aí ele falando, ó, ele recebeu 30 e-mails, né, do banco de referente aos gastos com relação à Apple Store, né, e deu 3 mil dólares americanos. Yep, here we go. Give me one second. Sorry, I'm allergic to forced TV laughter. In-app purchases where they get you. And it's yep. A dumb game where you got like monsters and stuff, and every monster you gotta buy it, and you need to buy like diamonds and jewels. Uh-huh. And, it costs 99 cents for a diamond. But of course my boy, he doesn't know. He's just like,
sack of diamonds. Yeah, of course. It's $100 a throw. $100 Yeah. Bucks. This game is designed for children. It's marketed to children. Uh-huh. And then there's a $100 thing in app. And there's yes. Three. Okay, do the math. There's exactly. Like receipts on my computer. So it's like, look, he's fucking red. Olha aí, gente. Olha aí, ele ficou vermelho ali explicando que ele, tipo, num aplicativo, né, o filho dele, não, comprando ali as gemas, né, do Raid ali, pra poder comprar o quê? Comprar os fragmentos ali e tentar a sorte ali, tentando ter campeões lendários e tal, né, na pauta, foram $100 americanos. É, deixa eu só aqui, gente, deixa eu só sair aqui. Eu não sei quanto que é em euros, mas vamos lá na janela de... Vamos aqui na janela da loja, aonde eles vendem isso, tá? Então vamos aqui no banco. Aqui em euros, 99.99 euros. Aí em dólares são 90 dólares, né? 99 dólares, né? 100 dólares, né? Eles devem vender isso a 99 dólares lá. Né? Então essa pilha de gemas aqui. Então ele tava comprando essas gemas pra esses 4.200 aí ele chegando com essas 4.200, aí vai lá nos pacotes, né, vai nos pacotes, no pacotes não, vai aqui no banco, onde tem as gemas aqui, loja de gemas. Aí com as gemas, aí vai comprando aqui o pacote grande de fragmentos, né, pra poder ter a sorte aqui, certo, que vem aí 11 fragmentos anciões e mais prata, pra ele tentar ter ali... os campeões do jogo, tá? Então ele seguiu esse caminho aí, mano. O filho dele, tá? Então esse foi o caminho que foi seguido pelo filho dele, do grande Jack. Né? E aqui ele explicando. Look, wait a second. He's fucking red. He's actually mad about this. Olha aí, ele ficou nervoso, mano. This happened in literally 40 seconds. He goes from being, you know, like, yeah, the kid's kicking me in the dick. Like, you've got to put that in perspective. Like, he's getting kicked. Aí ele tá falando que o filho dele deu um chute nas bolas dele, mano. Porque imagina só. Imagina aí no Brasil. Imagina só. Vamos lá, gente. Pensa aqui com o Betão. Imagina aí. Você tem um filhão lá. Seu filho vai lá. Tem acesso lá à conta lá, tem um cartão de crédito, né? Geralmente isso a galera tem um cartão de crédito aberto, né? Aí o seu filho lindo, maravilhoso, ou sua filha linda e maravilhosa, vai lá e gasta 10 mil reais, mano, com Raid Shadow Legends. O que, que vocês vão pensar? Como que vai ser isso, mano? Imagina só. Né? Isso vai à falência, mano. Isso aí é algo sério. Né? Então, isso aconteceu com um cara de Hollywood, que é o Jack, o filho dele, tá? O filho dele, mano. In the dick, and he's not mad. And Raid Shadow Legends is what sent him over the edge. Olha aí. Aí tá falando que isso foi foi no jogo Raid Shadow Legends, tá? Então eles deixaram a informação que é o aplicativo que ele comentou foi referente ao Raid Shadow Legends. Holy fuck! It's like I'm gonna get the big sack of diamonds. It's $100 a throw. $100! That's big money! This game is designed for children. It's marketed to children. Yeah. And then there's $100 thing in app! Aí ele ficou bravo, ok? Aí falou assim, ó, o jogo é totalmente feito para criança, o marketing é feito para poder também atender crianças, né? Mas $100 num aplicativo para poder ter ali tais itens, tá? Aí foram 3 recibos que ele recebeu, 30 recibos que ele recebeu dessas compras. There's 30 receipts and each one's $100. Jack Black's son racked up a $3,000 ad bill. All right. It's well over 3,000. Yeah. 3,000. Mother loving dollars. Aí ele falou, $3,000, né? Tipo, que são preciosos, $3,000, né?
né? Eles falam Mother Love is American Dollars, né? Que eles falam como se fosse a moeda mãe, né? Tipo, o maior sacrifício de ter, né, dólares americanos, e o filho dele gastou assim rápido. Aí ele falou aí pro filho dele que dinheiro é real. Aí ele explicou pro filho dele, se ele gastar isso por dia, 3 mil dólares americanos, com aplicativo, ele não vai poder morar onde ele vive no momento, entendeu? Então é algo muito sério, gente. Aí ele mandou, olha só, ele contatou o suporte. Aí é um caso bem sério, gente, porque daí o cara é famoso, né? O cara é famoso, ele contatou o suporte da Plarium, né? Eu imagina, aí pega mal pra Plarium, porque o cara é famoso, o cara é de Hollywood, velho. Aí o Jack contatou a Plarium, né? Explicou que o filho dele tinha gastado 3 mil dólares americanos, né? Com relação a compras no aplicativo e tal. E segundo ele disse aí, disse que a empresa vai reembolsá-lo referente a esse gasto. Mas isso é sério, gente, isso é muito sério. Então, gente, olha só, cuidado, hein? Cuidado, tá? Então, olha aí, ó. Os pacotes, o Raid em si, mano, o Diablo tá com muita crítica ali referente ao pay to win, aquelas coisas todas, né? Mas a possibilidade de vocês jogarem, vocês podem jogar 24 horas, 7 dias da semana de graça no Diablo, né? Mas tem as dificuldades para poder chegar num nível ali, né? Tem lá tem os seus prós, mas tem seus contras, né? E no Raid praticamente tudo envolve dinheiro, mano. Tá? Tudo envolve dinheiro. Se dá pra jogar de graça, dá pra jogar de graça. No início é bem complicado, mas leva tempo nisso daí. Não é à toa que a galera joga o Raid e já tem anos, eu mesmo aí, 3 anos. Então leva tempo aí na galera, mano. Então, o jogo de celular não é aquela coisa igual na vibe ali dos computadores, que a gente joga num dia, chega num tal nível bem rápido, não é por aí. É coisa que leva tempo mesmo, principalmente se for jogar de graça, leva tempo vocês conseguirem as coisas, tá? Então, né, lógico que quem paga não vai querer esperar esse tempo todo pra poder ficar forte no jogo, tá? Quem paga vai na vibe ali de poder ter o máximo de recurso o mais rápido possível, ficar forte o mais rápido possível, não tem paciência. Agora, quem joga de graça e tenta entender o jogo, né, pra poder chegar num certo nível, aquela coisa, aí tenta se adaptar ao que o jogo traz de recursos que saem mais favoráveis, né, mas leva tempo, cara. Quem começa a jogar o Raid, leva tempo, né, até chegar no nível mais alto, fazer ali chefe de clã, tem a Hydra aí, fazer a Torre da Perdição, então leva tempo na parada, né? Aí vai juntando recurso diário, não é à toa que a gente tem os vídeos aí, eu tenho os vídeos aí explicando o porquê de liberar aqui o poço da mina ali, né? Que é isso aqui, ó, né? Então a mina de gemas. Aí juntando o máximo de recurso possível e, né, pra quando tiver determinada situação, um evento em específico, é lógico que quem é free to play, se não tá em tal nível elevado, não dá pra chegar ali toda a fusão e tentar fazer a fusão ali, né? Leva um tempo nisso daí, né? Eu tenho feito aí as fusões, mas igual, se tiver uma outra fusão agora de momento, vou ficar no meu limite, mano. Eu não tenho ali pote de energia. Pote das afinidades, né? Pote das afinidades ali pra melhorar os campeões de forma rápida. Então isso aí vai ser um problema. Eu tenho que juntar isso daí. Eu tenho feito ali na... Pelo menos eu tenho jogado ali. Eu já consegui levantar uma certa quantidade que eu tinha quase zerado. Vou aqui na taverna, ó. Vamos aqui nos potes, olha aí. Tá? Eu tinha zerado aqui, ó, magia, eu tinha zerado espiritual e o dos arcanos principalmente, porque tudo tem arcano, né?
Aí, ó, tô tentando levantar aqui, ó. Eu tô tentando levantar entre pelo menos os de magia e os arcanos aqui. Então, pra vocês verem, né, que tudo leva no seu tempo aí, certo, gente? Mas, enfim. Né, tá aqui meu vídeo, gente, referente a esse Caminho da Luz. Novamente, Caminho da Luz vai estar junto. Eles vão colocar aí os eventos aí pra ter a skin da Trunda. A skin da Trunda que... Né, desenho aqui na Trunda. Aqui, tá? É, essa aqui é a skin clássica, né? Mas tem aqui essa skin dela que eu achei bem legal, né? E tem aqui essa daqui, que é a skin de fogo. Essa aqui ficou bacana também, olha só que louco, mano. Então as duas ficou bacana, né? Então, na minha opinião, eles já vão colocar aí na pauta aí essas paradas dessas... Essas skins aí, né? Uma das skins aí pra galera ter. Ainda não vi aqui. É, deixa eu ver aqui. No global, ainda não vi aqui um lugar que tá aí na pauta a possibilidade de ter essa skin, tá? Vou dar uma olhada aqui. Eu creio que deva aparecer logo, tá, gente? Deva aparecer logo, né? Mas de momento ainda não está aí dentre... Não está na pauta ainda, né? Caminho da Luz, vocês podem reparar aqui que o Caminho da Luz são... Você vai subindo, você vai obtendo recursos, certo? Eu fui pelo meio aqui onde tem energia, né? Aquela coisa toda, tá? Mas eu não vi em um lugar ainda que tenha aí a tal skin da Trunda, tá? Eles devam colocar isso logo, certo? Mas enfim, gente, né? Na minha opinião, esse Caminho da Luz será interessante somente quando tivesse VC, né? Se não fosse VC, vai ser interessante quando tiver aí algum evento aí de fusão na parada. Né, que os eventos podem estar linkados, né, possam estar ali todos sincronizados, né, de uma forma que a gente ganha pelo Caminho da Luz, mas também a gente vai ali sucedendo por parte dos eventos de fusão também. Então deixa a opinião de vocês e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.